rumo aqui, estamos seguindo. Já subiu a Serra de Petrópolis, passamos por Itaipava, agora estamos entrando por dentro da cidade de Itaipava. O castelo de Itaipava vai estar aqui à nossa direita, tem até uma entradinha aqui, que você sai dentro do castelo, cara. É bem legal o passeio, eu super indico. Se eu não me engano, é essa rua aqui da ponte vai lá pro castelo. Enfim, espero que estejam todos bem, estejam todos se cuidando. Já nesse passeio já teve uma aventura. Soltaram os parafusos do querido Paralama. Mano. Eu ouvi um barulho. Tava devagar já, porque a serra ela é de baixa velocidade. Eu ouvi um barulho, falei, cara, vou parar. Até sinalizei pro Neves, vou parar. Nisso que eu parei, que eu fiz pra parar, o Paralama arriou, deu uma agarradinha no pneu. Ele já tava bem devagar, já tava perto. Deu uma saída, um refúgio. Aí nós paramos ali rapidinho, tirei um parafuso, tinha parafuso aqui, ferramenta, tudo na moto, né, cara? A importância de carregar as ferramentas. Tem que ter as ferramentas na moto, cara. Não adianta. O passeio que for, tem que carregar. Além da proteção, esses itens de segurança, tem que carregar as ferramentas. Cara, carreguei as ferramentas, tudo na bolsa, tudo certinho. Tinha parafuso sobrando aqui também. Porque parafuso é aquilo, né, cara? Parafuso vem sempre a mais na moto. Ou sobra ou falta. Então é isso. Então o Paralama já tá preso novamente, todo bonitinho. Tá lá, ó. Nem faz barulho, nem faz nada. Tá bonito. E vamos no passeio, meu parceiro. Fica comigo aí. E outra, né? Passeio sem história pra contar não é passeio, né, meu parceiro? Tem que ter uma história pra contar. Pô, sempre tem uma aventura. Tem outro passeio que nós fizemos, o Neves ainda tinha uma virago, cara. O freio dele traseiro agarrou. Essa é a história pra outro dia.